Olá pessoal, tudo bem? Vocês que seguem o nosso canal no YouTube, as nossas dicas, macete, sugestões, opiniões. Galera, muito obrigado por curtir nosso canal no YouTube. Nós prometemos aí bastante novidade para vocês. Estamos sempre colocando bastante novidade, pessoal, no nosso canal. Se inscreva lá, ative o sininho para receber notificações. Bastante dica legal. Tem barulho no escapamento da linha Chevrolet, defeito de fábrica isso aí, tá? Tem defeito, barulho de coxinha, como identificar. Pessoal, tem bastante dica legal. O pessoal tá curtindo nosso canal lá, se inscrevendo, dando um like lá. Curta você também esse vídeo até o final. Nós queremos falar sobre barulho na suspensão Renault Fluence. Pessoal, ó, eu vou dar uma dica para vocês. Curta esse vídeo até o final. Por que eu falo curtir até o final, pessoal? No decorrer, nós vamos falando, mostrando. Às vezes a gente fala aí no meio do vídeo, até no final, um pulo do gato lá. Serve para você, você pega, puxa, valeu a pena. Então, passo a passo vai seguindo o vídeo, curtindo o vídeo, para você se interagir do vídeo também. Pessoal, barulho na suspensão do Renault Fluence. Esse vídeo serve para qualquer carro, tá? Dá para se aplicar aí, regra para qualquer veículo. O pessoal tem pedido no nosso canal, mostra aí, Dias, como é que identifica barulho. Querem mostrar barulho na suspensão do Fluence, o que nós substituímos. Como identificar amortecedor ruim. É muito simples, pessoal, identificar amortecedor ruim. Tem polêmica aí que amortecedor dura 2 anos, 4 anos, 10 anos, 120 mil, amortecedor não estoura, não rebenta. Pessoal, amortecedor estraga sim, rebenta sim, e tem que ser substituído. Então, por isso que eu falo para você, vem comigo no vídeo, que eu quero mostrar a suspensão desse Fluence. Entrou com barulho aqui, nós desmontamos, mostramos para o cliente, vou mostrar para vocês nesse vídeo o que rebentou na suspensão do Fluence. Pessoal, outra dica legal para vocês, ó, vem comigo no vídeo, eu quero mostrar. Agora, eu descobri como identificar uma boa oficina, pessoal. Peças que são montadas. Uma dica legal para vocês. Observe nos lixos, nas lixeiras, nas caixas de lixo, o que essa oficina utiliza, as caixas, as embalagens, né? Que produto que ela utiliza nos carrinhos de peça desses mecânicos, da sua oficina, do seu reparador, com as marcas de peça que ele está utilizando, aquelas marcas que ninguém conhece, marca paralela. Pessoal, vem comigo no vídeo, quero mostrar para vocês, olha só, olha o nosso lixo aqui, ó. O que tem no nosso lixo, as peças, mostro para você e faço questão, ó, por isso que eu falei, ó, no lixo você vai encontrar uma caixinha da Ina, caixinha da Bosch. Então esse é o nosso produto que estamos utilizando. A suspensão do Fluence está aqui, ó, quero mostrar para vocês, ó, tá desmontada, é o que nós utilizamos, ó, TRW, tá vendo? Caiaba, utilizamos Caiaba aí, amortecedor Caiaba, tá? Então isso é para você identificar, ó, bandejona Perfect. Por que nós falamos desse produto, pessoal? Porque nós, como reparadores, já utilizamos inúmeras vezes, inúmeras marcas, e aí nós acreditamos nesse produto, ele tem credibilidade, não deu problema, por isso que eu falo para vocês. Porque nós recomendamos algumas marcas, sem merchan, tá? Deixa o merchan de lado aí. Porque nós já utilizamos, pessoal, essas marcas e não me deu problema. O carro ficou bom, ficou ótimo, deu garantia, não deu problema. Então, vem comigo no vídeo, quero mostrar passo a passo para vocês, suspensão de qualquer carro, mas do Renault Fluence. Vem comigo no vídeo, eu mostro para vocês como identificar barulho, amortecedor ruim e outros itens mais. Vem. Bem, pessoal, olha só, quero mostrar como que nós identificamos esses barulhos. Eu quero falar para vocês o seguinte: muitas vezes, pessoal, eu já li algumas matérias aí recente e os proprietários, aí, o pessoal que curte nosso canal também pergunta como identificar um amortecedor ruim, tá? Eu li uma matéria recente aí, um jornal aí que foi publicado, falando aí de que amortecedor dura muito, dura 100 e poucos mil, dura vários anos aí, é relativo, tá, pessoal? Quero mostrar, no caso desse Fluence que nós estamos falando para vocês, o que eu determino, o que eu recomendo para uma boa identificação de barulhos na suspensão, uma análise técnica, uma avaliação e olhar. Eu li algumas matérias recentes, o pessoal comenta que olha o amortecedor, por exemplo, esse carro, leva na oficina, olha o amortecedor, não está vazando, tá? Não está vazando, o amortecedor, essas coifas aqui estão intactas, tá? Estão perfeitas. Aí o reparador fala pro proprietário, ó, o amortecedor tá bom. Ah, mas meu carro tem barulho, o que eu faço? O que eu recomendo? Quilometragem, avalie o carro e não determine que o carro é novo, com baixa quilometragem. Eu determino que o carro tem barulho, eu tenho que desmontar e avaliar item por item. Então, tomando como base esse Fluence, ó, vamos pegar, por exemplo, teste de amortecedor. Como que eu faço o teste de amortecedor? Eu removo o amortecedor do proprietário que está reclamando, claro, dos barulhos lá. Já identifiquei possibilidades do amortecedor estar ruim, mas olha a surpresa. O melhor teste, pessoal, do amortecedor, eu vou tentar mostrar para vocês, ó. Eu vou pegar esse amortecedor aqui, ó. Nós tiramos, ele é amortecedor do lado
esquerdo aqui, tá? Ele estava do lado esquerdo, mas independente, tá? Então, ó, eu estou filmando aqui, eu vou pegar com uma mão só, somente uma mão, ó, eu consigo baixar ele, ó. Olha lá, ó. Tô apoiado aqui no chão, né? Tô fazendo uma força, ó, baixei ele. Ó, baixei com a mão só, ó. Vocês olharem aqui, ó. Tá? Tô só com a mão. Então eu baixei. Vou soltar ele, ele é bem lento, ó, tá vendo? Bem lento. Então ele não tá vazando. Aparentemente o amortecedor, ok. Agora, se eu pegar esse amortecedor aqui, pessoal, tô colocando um caiaba, se eu pegar esse aqui, ó, com uma mão eu não abaixo jamais. Eu vou tentar colocar as duas mãos para vocês verem. Vou colocar filmando aqui, ó, para vocês verem que com duas mãos, mesmo assim, eu não consigo abaixar esse amortecedor, ó. Vou colocar as duas mãos ali, vocês vão ver, ó. Olha a força que eu tô colocando aí, ó. Quando eu solto ele, olha a ação dele, ó. A velocidade dele. Ó. Vocês viram ali, então ele é bem duro, tem ação dos dois lados, uma ação, uma força me empurrando para mim não descer ele, estou empurrando ele para baixo, ele me empurra ao contrário, e depois uma velocidade para subir. Pois bem, isso é fácil, né, identificarmos lá no veículo. Agora, como que eu faço, Dias, para identificar essa ação se o amortecedor está ruim no veículo? A dica que eu falei para vocês, para curtir o vídeo até o final, que eu ia falar para vocês, pessoal. Uma dica legal para você que é proprietário ou reparador, o maior indicador de amortecedor ruim para nós são os pneus. Os pneus, ele seria como uma bola, quando o amortecedor está ruim, ele fica como se fosse uma bola quicando no chão, fica fazendo isso aqui, ó, quicando, fazendo essa velocidade assim. Quando o amortecedor está bom, ele trava no chão, seria como você pôr o pé na bola e o pneu rola, o pneu então vai rolando grudado no chão. Quando o amortecedor está ruim, ele vai quicando assim, ó. Então o pneu escama todo o pneu, tá vendo? Ó? Tá todo escamado aqui, ó. Todo escamado. Isso já me denunciou, já me falou para mim que os amortecedores estão ruins. Uma dica legal para vocês aí. Pneu escamando, pneu desgastando, o amortecedor desse carro está ruim. O que nós fizemos no Fluence? Olha que legal, pessoal. Colocamos bandejas novas, tá? Quero mostrar outro detalhe da bandeja. Vou pegar uma chave aqui para vocês verem. Você olhar essa bandeja, muitas vezes no lugar, parece que ela tá legal, né? O proprietário vai lá, fala, meu mecânico olhou tudo, olha a bucha trincada aqui, ó. Olha aqui, ó. Então, vocês viram a bucha tá trincada, a bieleta ruim. O que eu fiz nesse Fluence? Ó, coloquei bandejas novas, tá? Uma bandeja completinha, ó. Ela vem com um pivô ali, ó, bandeja. Novinho, o carro vai ficar totalmente alinhado. Eu troquei a bucha da barra, pessoal. Essa bucha da barra aqui é ruim do Fluence para trocar, horrível, tive que tirar o quadro. Mas ó, faz suspensão, barulho na suspensão do carro. 80% dos barulhos estão relacionados à bucha da barra e bieleta. É a campeã de barulho, olha aqui, ó. Campeã de barulho é essa bucha da barra também, pessoal. Quero mostrar o estado da bucha da barra desse carro que nós estamos trocando para vocês entenderem, ó. Essa aqui é outro vilã do barulho, ó. É o vilã dos barulhos da suspensão, é a bucha da barra. Do Fluence eu troquei, foi bastante trabalhoso, tive que tirar o quadro. Agora, pessoal, olha a surpresa nossa aí. Quando nós montamos o amortecedor, parece que está tudo ok, tudo bom. De repente você tem barulho na suspensão, leva o mecânico, ele avalia, fala, tá tudo ok, não estou vendo vazando, nada. Nós montamos. Esse aqui é o coxinho novo, tá? Ó, coxinho da Sampel novo. Eu não instalei ainda, fiz questão de deixar. Olha o velho. Olha aí. Vocês acham que tinha condições desse carro rodar sem barulho, pessoal? Ó, fala a verdade, né? Ó, ó. Tá vendo? Ó? E tá tudo no lugar, tudo durinho, a suspensão tá durinha. Então você chacoalha, olha, o cliente fala, ó, mas ele continua com barulho.
se mata para tirar barulho porque quer. Porque ó, se você não desmontar, coxinho, ó, arrebentou os coxinhos, os dois, tá, ó. Olha aí, os dois estão arrebentados. Esse é o novo. Pessoal, olha só, nós estamos acabando de montar o Fluence. Eu quero continuar falando, mostrando para vocês aqui tudo que foi substituído, tá? Tudo é duplo, né? As duas bieletas, as duas buchas da barra, tá, pessoal? Só voltando a falar para vocês, o vilão de barulho e suspensão aí, diferentes marcas, modelo aí, Volkswagen, Fiat, General Motors aí. Vilão de você deixar barulho e suspensão e você não substituir essa buchinha aqui, essa bucha da barra, ela dá trabalho para o mecânico, para o proprietário. Então, bucha da barra estabilizadora, pessoal, substitua, tá? Não fica ponderando não, considerando que ela tá boa, vai te deixar você louco. Os kits, não precisa nem falar, o coxinho da torre desse carro arrebentou, né? Então, não precisa nem falar, os amortecedores, os terminais de direção, ó, estavam arrebentados, tá? Tá aqui, ó. Estamos trocando aleatório não, tá, ó. Tava arrebentado. Os terminais, né, ó, molinho, né, ó, tudo mole. Os kitzinhos ali, os reparos ali. As bandejas, já mostrei para vocês, estavam arrebentadas as buchas, então ficou esse kit aqui, ó, completo, tá? Ele recebeu as bandejas novas, as bieletas, vilão de barulho também, pessoal, ó, vilão de barulho, bieleta, tá? Um bom reaperto aqui, os terminais de direção, não precisa nem falar, substituímos, tá? Então estamos mostrando para vocês aí os barulhos de suspensão do Fluence, tá? É um carro complexo. Se você não fazer esse tipo de substituição, pessoal, quando nós falamos para vocês curtir o vídeo até o final aí, não é para travar vocês assistindo o vídeo até o final não, mas de repente você quer pular o vídeo, as etapas, pode ficar à vontade. É uma dica legal para vocês, pessoal. Estamos falando esse canal Auto em Si aí, estamos sempre postando vídeo, mas com bastante conhecimento, profundidade na causa, tá? Quero mostrar para vocês o que tem aqui dentro do nosso centro automotivo, ó, todas as marcas, modelos. Então, é uma larga experiência, bastante conhecimento. Tudo isso aqui nós temos que arrumar, tá? Tudo, picape estrada, ômega australiano, nós vamos falar em outro vídeo sobre esse ômega australiano, que queimou a central. Então tem tudo, Evoque, picape estrada. Então, você está curtindo o vídeo até o final, porque as informações são bastante precisas, nós temos bastante experiência e uma experiência real, tá? Então eu quero mostrar para vocês o real de uma suspensão que foi desmontada, o passo a passo, como identificar o barulho, o que substituir, tá? Não é aqueles vídeos que o pessoal fala sem conhecimento de causa. Então você está dentro de um laboratório aqui, tal, que é um laboratório vivo, nosso centro automotivo. No dia a dia nós pegamos e por isso que nós postamos os vídeos, porque nós... Pessoal, outra coisa que eu quero falar para vocês nesse vídeo, os nossos vídeos, nosso canal aí, é como um laboratório, né? O nosso canal, junto à nossa oficina, como se fosse um laboratório em tempo real aí, tá? Então os vídeos que nós postamos aí, eles saem aqui de dentro. E é por isso que nós postamos aí bastante novidade para vocês. Então todos os carros ali, as Capistrada tá ali, o ômega australiano ali mexendo, esse Onix aqui. Tem todos esses carros, eles têm os seus defeitos aí, os seus problemas, e por isso que nós postamos nossos vídeos aí, bastante experiência em tempo real. Outra coisa legal que eu quero falar para vocês, suspensão, aperto, pessoal, ó, tem que utilizar o torquímetro, tá, ó, tem que calibrar o torquímetro para reapertar as rodas, suspensão. Nós calibramos, ó, 12 quilos, tá calibrado aí, ó, tá? Então o reaperto final do carro tem que ser com torquímetro, tá? Para não ficar parafusos desiguais. Apertamos todas as rodas aqui quando sai, todos os veículos aqui, nós utilizamos o torquímetro. Então isso é muito importante com o ajuste perfeito da suspensão, tá? Vamos mostrando para vocês. Por isso que eu recomendo substituir os amortecedores, tá? Sem muito dó do bolso do cliente aí, ficar ponderando, eu acho que tá bom, não acha não, tem que desmontar e verificar. Os terminais novos, tá? Colocando os terminais TRW aí, puxa da barra, bieleta, a bandeja nova, tá? Então esse barulho, toda a suspensão do Fluence com certeza vai sair, tá? Tá aí o amortecedor novo, bieleta, bandeja, né? Essa bandeja vem com pivô, pessoal, legal, tá? As buchas novas, bem, as buchas alinhadas, né? Vem a posição que a engenharia desenvolveu, projetou lá, então não tem que ficar trocando bucha, batendo nem não. Terminalzão aí, direção é um TRW. Então eu volto a falar para vocês, e barulho na suspensão, não fica ponderando com dó do bolso do cliente, não. Se você não desmontar e falar para ele, ó, vamos avaliar item por item e condenar, você vai ficar refazendo o trabalho aí
e tendo dor de cabeça, tá? Como eu falei para vocês aí. Pneu, depois eu vou colocar esse pneu no alto, quero mostrar para vocês. O pneu para qualquer carro segue qualquer regra aí, serve, né? Como regra geral, escamado, tá? Então escamou os pneus, o amortecedor está ruim, tá? Então no caso aqui também nós condenamos os pneus, mas ele optou por não trocar. Olha o outro pneu aí, tá vendo? Tudo escamado, ó. Então o indicador de amortecedor ruim é o pneu do carro, suspensão em geral, né? Mas geralmente o pneu, tá? Pessoal, fica mais essa dica aí do nosso canal, canal de Cia. Se inscreva lá, tem bastante dica legal, bastante vídeo, bastante macetinho. Lá estamos falando barulho no escapamento da linha Chevrolet, coxinha no motor, várias dicas legais para você ir lá. Se inscreva lá, deixe o seu like, seu joinha, bastante importante para o nosso canal. Um abraço a todos, até o próximo vídeo, valeu!